aqui. Tremor wins. Fatality. Farsante! Paus e pedras. Eu tenho essas também. Round 1. Fight! Você não é páreo para o meu poder. Round 2. Fight! Tremor wins. Fatality. Tremor. Você ousa me atacar, Scorpion? Minhas chamas podem queimar até você. Round 1. Fight! Você não é páreo para o meu poder. Round 2. Fight!
Você não quer isso. Eu rio de suas armas. Se arrependerá de ter dito. Round 1. Fight! Uma arma é o melhor que mais. Tremor. Você não quer isso. Eu rio de suas armas. Se arrependerá de ter dito. Round 1. Fight! Vou esmagar você! Tremor wins. É você. Eu admiro as suas manobras. Eu gosto do seu... É. Round 1. Fight! Tremor wins. Tremor. Vou esmagá-lo. Ah, pode parar com seus galanteios. Round 1. Fight! Tremor.
Você não é páreo para o meu poder. Round 2. Fight! Tremor wins. Fatality. Mudo ou apavorado? Round 1. Fight! Você não é páreo para o meu poder. Round 2. Fight! Tremor wins. Fatality.